Onça iluminada por Deus, o que aconteceu depois vai te deixar sem palavras. Na imensidão silenciosa da selva, um rugido partiu o silêncio em dois. Uma onça pentada solitária caminhava, ferida e cansada da fuga. O brilho da lua refletia em seus olhos, cheios de dor e coragem. Algo sombrio se aproximava, sombras que se moviam entre árvores. 5 leões surgiram do breu, cercando-a com olhos de pura fúria. Ela tentou recuar, mas o chão frio parecia engolir suas forças. E então, quando tudo parecia perdido, o céu começou a mudar. Uma luz divina cortou as nuvens, iluminando a onça em agonia. A floresta parecia prender o fôlego, enquanto o rugido dos leões ecoava no escuro. A onça, exausta e ferida, recuava passo a passo, sentindo o sangue escorrer lento. Os olhos dourados dos leões brilhavam como fogo faminto em meio à penumbra densa. Era uma caçada injusta, uma covardia impiedosa contra uma alma já machucada. Cada salto dos predadores fazia o chão estremecer, levantando poeira e folhas secas. A onça tentou reagir, mas suas garras pareciam pesadas como ferro em brasa. Um dos leões avançou primeiro, atingindo-a com força e jogando-a contra um tronco. O estalo do impacto ecoou pela mata, seguido de um rugido de dor e resistência. Ela olhou para o alto, buscando na lua um último fragmento de esperança. O ar ficou denso, como se a própria floresta observasse o destino daquela luta. Outro leão atacou, e desta vez o golpe abriu um corte fundo no ombro da onça. O cheiro metálico do sangue misturou-se ao vento úmido e ao pó das folhas rasgadas. Mesmo ferida, ela rugiu, um som que parecia misturar dor e clamor aos céus. Foi quando uma brisa suave soprou e as nuvens começaram a se mover lentamente. Os leões hesitaram por um instante, incomodados com o brilho que vinha do alto. Um feixe de luz atravessou o céu, tocando o corpo da onça caída na terra fria. O clarão era tão intenso que os predadores recuaram, cegos por segundos eternos. A mata inteira se calou, e até o vento pareceu parar diante daquele acontecimento. A onça, imóvel, foi envolvida por uma luz dourada que pulsava como um coração vivo. As feridas começaram a brilhar, e o sangue cessou como se o tempo tivesse parado. Os olhos da onça se abriram, e dentro deles havia agora um reflexo de pura luz. Os leões, antes impiedosos, sentiram medo pela primeira vez em suas vidas selvagens. Rugiram confusos, olhando uns para os outros, sem entender o que estavam vendo. Uma energia invisível emanava da onça, suave e poderosa como o sopro de um milagre. Aquele clarão se expandiu, tocando as árvores, os rios e o chão coberto de folhas. Era como se a própria floresta fosse testemunha de uma intervenção divina. Os leões começaram a recuar, chorando baixo, com o corpo trêmulo e o olhar perdido. Nenhum deles ousava se aproximar. Algo os empurrava para longe, em respeito e medo. A onça se levantou devagar. Seus pelos agora refletiam tons de ouro e prata. Cada passo que ela dava deixava um brilho tênue no solo, como pegadas de luz. O céu, antes nublado, se abriu completamente, revelando estrelas de pureza rara. O silêncio que seguiu foi de uma paz tão profunda que parecia impossível quebrar. Os leões fugiram, desaparecendo entre as árvores, sem olhar para trás uma única vez. E no coração da floresta, a onça permaneceu parada, respirando sob a luz divina. Seus olhos se ergueram ao céu, e algo dentro dela parecia compreender o milagre. A dor desapareceu, substituída por uma calma que nenhuma fera jamais sentira. O brilho da luz começou a diminuir lentamente, mas a mudança já era eterna. Em volta dela, pequenas criaturas começaram a surgir, atraídas pelo mistério. Corujas, macacos, cervos e aves desceram das árvores em silêncio reverente.
Nenhum som, apenas o farfalhar leve das folhas sob o toque da presença divina. A onça deu um passo à frente e todos os olhos se voltaram para ela em adoração. Era como se cada ser soubesse que ali estava algo que ultrapassava a natureza. A luz tocou novamente seu rosto, e ela fechou os olhos como quem ora em paz. Uma lágrima dourada escorreu de seu olhar, caindo sobre a terra e reluzindo. Onde a lágrima tocou o chão, brotou uma pequena flor luminosa e pura. A floresta, antes palco da dor, agora se tornava um santuário de esperança viva. O vento voltou a soprar, mas agora com um perfume leve, quase celestial. A onça permaneceu firme, serena, como se aguardasse algo maior acontecer. Acima dela, uma última centelha de luz cruzou o céu e desapareceu entre as nuvens. E então, um silêncio sagrado tomou conta de tudo. O milagre estava consumado. A noite passou devagar, e a luz da aurora trouxe tons dourados à mata úmida. A onça repousava sobre um leito de folhas, ainda cercada por um brilho suave. Pequenas partículas de luz flutuavam ao redor dela, como se respirassem junto. Os animais, que haviam ficado ali em silêncio, observavam com olhos atentos. Um beija-flor se aproximou primeiro, pousando em seu ombro como em oferenda. Ela abriu os olhos, e neles havia paz, uma calma que tocava até o vento. Nenhum sinal de sangue, nenhuma cicatriz. Seu corpo parecia renascido. Era como se a própria natureza tivesse decidido dar-lhe uma nova existência. Um cervo jovem se ajoelhou diante dela, e outros seguiram o gesto de respeito. A onça, serena, ergueu o olhar e caminhou lentamente até o centro da clareira. Cada passo deixava rastros luminosos, como fios dourados sobre o solo verde. O rio ao lado refletia o brilho, criando um espelho de luz entre as águas calmas. As aves começaram a cantar, e a floresta renasceu em um coro suave e divino. Era um cântico de vida, de fé, de algo que nem os ventos sabiam explicar. O sol surgiu por trás das montanhas, e o brilho tocou o corpo da onça sagrada. Os animais se curvaram, sentindo que algo maior que todos havia acontecido. A onça então rugiu, mas não de fúria, e sim de um poder pacífico e imenso. O som ecoou pelas colinas, alcançando lugares que jamais ouviram tal voz. Em vilas distantes, moradores acordaram assustados, jurando ter ouvido um milagre. Era como se o grito da onça atravessasse fronteiras, tocando corações humanos. Na mata, os leões, agora escondidos, observavam de longe em profundo silêncio. O medo ainda os dominava, mas algo dentro deles também havia mudado. Um deles, o maior, deixou escapar um rugido triste, quase um pedido de perdão. E pela primeira vez, aqueles caçadores se sentiram menores que suas presas. A onça olhou em direção a eles, e seus olhos brilharam em tom de compaixão. Não havia ódio, não havia rancor, apenas compreensão e luz. Os leões baixaram a cabeça e recuaram, humilhados, mas também purificados. O vento soprou forte, levantando folhas douradas que dançavam ao redor dela. O som lembrava sinos distantes, um toque suave vindo do coração da floresta. A cada instante, mais animais chegavam, atraídos pela energia inexplicável. Era como se o milagre se espalhasse, chamando toda forma de vida à comunhão. Macacos desciam das copas, cobras deslizavam pacíficas entre as raízes. Nenhuma espécie temia a outra. O medo havia sido substituído pela harmonia. A onça sentou-se ao centro, cercada por todos, como uma guardiã celestial. A luz sobre ela pulsava, respirava junto, como se tivesse vontade própria. Um raio de sol atravessou as folhas e tocou seu rosto em forma de bênção. O rio começou a brilhar e o reflexo parecia mostrar algo além do real. Era o rosto de uma mulher feita de luz, sorrindo sobre as águas calmas. A onça observou em silêncio, como se reconhecesse aquela presença divina. Então,
uma voz suave ecoou no vento, doce e profunda como o som da alma. Nada é escondido sob os olhos da criação. Tudo que sofre será curado. A floresta inteira pareceu ouvir, e os animais se prostraram, reverentes. A onça fechou os olhos, e uma lágrima desceu, não de dor, mas de gratidão. O milagre estava completo, e a selva havia se transformado em santuário. Pássaros de cores jamais vistos voaram em círculos sobre o local sagrado, e uma brisa dourada varreu a clareira, levando consigo o perfume das flores. Era o começo de uma nova era, onde a vida e a luz caminhariam lado a lado. A onça, agora símbolo da fé e da esperança, ergueu-se entre os seres puros. Seu rugido ecoou uma última vez. Um canto de amor à terra e ao Criador. E nesse som, a floresta inteira renasceu envolta na paz que só Deus inspira. Com o passar dos dias, a floresta se transformou em um refúgio de harmonia viva. Onde antes havia disputa e medo, agora reinava silêncio e respeito profundo. A onça caminhava entre os rios e árvores como uma sombra de luz dourada. Cada passo seu parecia abençoar o chão, fazendo brotar flores e raízes novas. Os animais seguiam-na em procissão, como devotos guiados por uma força sagrada. Mesmo o vento mudava de direção quando ela passava, como se a saudasse. Nenhum predador ousava atacar, nenhum som quebrava a serenidade do momento. A natureza parecia respirar junto com ela, em compasso lento e perfeito. O brilho que envolvia seu corpo nunca desapareceu, apenas se tornou mais suave. À noite, quando o luar banhava a floresta, sua pele reluzia como vidro líquido. Os filhotes de todos os cantos vinham até ela, deitando-se em seu redor. E ela, em silêncio, os observava, como uma mãe que carrega a paz do universo. As feridas de outrora eram agora marcas sagradas, traços da força divina. Cada cicatriz emitia um leve brilho, lembrando o poder do perdão e da fé. Um dia, enquanto caminhava entre as árvores, ela ouviu um som distante. Era o choro de um animal preso, um lamento que rompia o silêncio celestial. A onça seguiu o som e encontrou um filhote de anta preso em uma armadilha. A cena era cruel. Cordas apertavam sua pata e o sangue manchava o solo. Ela se aproximou devagar, e os olhos do pequeno tremiam de puro pavor. Mas bastou um olhar da onça para que o medo desaparecesse por completo. Suas garras tocaram as cordas e elas se desfizeram como névoa ao amanhecer. A ferida cicatrizou diante dos olhos do filhote, que se pôs de pé, confuso. A onça o observou por um instante e depois se afastou, desaparecendo no verde. Desde aquele dia, a história do milagre começou a se espalhar por toda parte. Pássaros levaram o canto, macacos repetiram os sons como orações antigas. Logo, até os humanos começaram a ouvir rumores sobre a onça de luz. Pescadores falavam de pegadas luminosas à beira do rio ao amanhecer. Outros juravam ver um clarão dourado entre as árvores ao cair da tarde. Para muitos era apenas lenda, para outros, um sinal de que Deus tocara a selva. Os dias se tornaram mais pacíficos, as caçadas cessaram por um tempo. As tribos locais começaram a entoar cânticos em honra à onça abençoada. Diziam que onde ela pisava, a chuva vinha leve e as colheitas floresciam. E assim, o nome, Onça Iluminada por Deus, passou a ecoar além das fronteiras. Em montanhas distantes, xamãs e anciãos contavam sua história às crianças. Falavam dela como mensageira do Criador, enviada para restaurar o equilíbrio. Mas, enquanto o mundo se enchia de fé, a onça seguia sozinha, em silêncio. Ela não buscava glória nem adoração, apenas compreendia seu novo papel. Sua missão era viver em paz e proteger o que restava puro sobre a terra.
Certas noites, ela olhava para o céu e via a mesma luz que a salvara. Era como se Deus ainda a observasse, guiando cada passo em meio à escuridão. Às margens de um rio, ela encontrou o reflexo da lua e viu ali sua transformação. Não via mais uma fera selvagem, mas um espírito vivo, parte da criação. E nesse instante, uma brisa quente soprou e o rio brilhou como fogo dourado. As águas começaram a girar, formando um círculo luminoso ao seu redor. Era como se a própria terra a reconhecesse como guardiã daquilo que vive. A onça rugiu, e o som viajou por vales e montanhas, tocando corações distantes. Em vilarejos próximos, pessoas se ajoelharam, sentindo algo inexplicável. Ninguém via a onça, mas todos sentiam sua presença, um poder sereno e puro. A selva, antes palco de caos, agora se tornava templo, morada da fé e da vida. E no centro de tudo, a onça iluminada caminhava, guardando o milagre eterno. Nas aldeias próximas à floresta, rumores cresciam como o som de um trovão distante. Caçadores falavam de pegadas que brilhavam à noite e sumiam ao nascer do sol. Um velho lenhador jurava ter visto olhos dourados observando-o em silêncio puro. Mas, em vez de medo, sentiu uma paz profunda, como se o próprio céu o envolvesse. As crianças começaram a deixar flores às margens do rio, em oferenda silenciosa. Diziam que, se a onça aceitasse, a água refletiria um feixe de luz dourada. E muitos juravam ver o brilho, juravam sentir o perfume das flores no vento. O milagre havia cruzado fronteiras, não era mais só da selva, mas do mundo. Em cidades distantes, padres e curandeiros discutiam sobre o fenômeno misterioso. Uns diziam ser obra divina, outros acreditavam tratar-se de uma lenda ancestral. No entanto, um homem de fé chamado Miguel decidiu ir até a floresta por conta. Carregava um coração aflito e um pedido: sua filha, gravemente doente, à beira da morte. Ele acreditava que, se encontrasse a onça iluminada, o milagre poderia salvá-la. Durante dias caminhou pela mata fechada, enfrentando chuva, frio e escuridão. Cada passo era guiado pela esperança, e o som distante de um rugido o mantinha vivo. Na terceira noite, exausto, ajoelhou-se e pediu aos céus um sinal de direção. Foi então que o vento soprou e folhas douradas começaram a girar ao seu redor. Um brilho intenso surgiu entre as árvores, iluminando a trilha adiante de forma divina. Miguel seguiu aquele clarão, o coração acelerado, as lágrimas já escorrendo. Até que, no centro da mata, a viu, a onça iluminada em todo o seu esplendor. Seu corpo irradiava luz suave e o olhar transmitia uma sabedoria infinita. Miguel caiu de joelhos, incapaz de falar, sentindo o peso sagrado do momento. A onça se aproximou, silenciosa, e seus olhos cruzaram em pura comunhão. Ela encostou o focinho na mão dele, e uma corrente quente percorreu o ar. Naquele instante, o homem sentiu a presença divina pulsar dentro do peito. Ele ouviu dentro de si uma voz calma e doce que dizia: "Volta, ela viverá." A onça se afastou, voltando para a sombra das árvores como névoa na madrugada. Miguel permaneceu ajoelhado por horas, chorando entre o medo e o milagre. Quando voltou à aldeia, encontrou sua filha desperta, sorrindo e sem dor. O milagre se espalhou mais uma vez, levando esperança a corações esquecidos. Homens e mulheres começaram a subir a montanha, em busca da luz celestial. Mas a onça jamais se deixava encontrar, surgia apenas para quem tinha fé. Às vezes como um reflexo no rio, outras como um brilho fugaz entre as folhas. Alguns diziam ouvir rugidos durante as pressas, como resposta às orações. Outros viam rastros de luz no chão e os seguiam até que desapareciam no nada. E assim, a lenda se misturou à realidade, tornando-se eterna no coração dos homens. As pessoas começaram a mudar, o ódio cedeu e o respeito à natureza cresceu. Caçadores deixaram suas armas, prometendo nunca mais derramar sangue inocente.
A floresta respirava diferente, mais leve, mais viva, mais próxima do Criador. E no centro de tudo, a onça continuava sua jornada silenciosa de guardiã. Certas noites, podia-se ver o clarão no horizonte, como a aurora em meio à escuridão. Era a lembrança viva de que a fé não é vista, é sentida no fundo da alma. E aqueles que haviam duvidado, agora se ajoelhavam diante do mistério. A história da onça iluminada se tornou prece, se tornou consolo e esperança. Mães contavam aos filhos, avós repetiam às gerações o dom do perdão divino. E cada vez que alguém orava, o vento da selva soprava mais suave, mais doce. A lenda crescia, não apenas como mito, mas como presença viva entre os povos. Até que um dia, um novo sinal surgiria, desafiando novamente o entendimento. Pois o milagre, quando é verdadeiro, nunca termina, apenas muda de forma. E a onça, iluminada por Deus, seguia viva, caminhando entre mundos e corações. O tempo passou, e a história da onça iluminada se espalhou por todo o continente. Peregrinos chegavam de longe, buscando respostas que só a fé poderia oferecer. Alguns traziam oferendas, outros apenas lágrimas e o peso de suas dores ocultas. A selva tornou-se um santuário, natural, onde o silêncio tinha voz e alma. As árvores pareciam inclinar-se ao vento, como se também orassem em gratidão. Mas em meio à fé, também havia os céticos, homens que vinham por ambição. Entre eles, um caçador famoso, conhecido por desafiar o próprio destino. Chamava-se Dário e dizia que nenhuma fera o faria ajoelhar perante o invisível. Seu olhar era frio como ferro e sua alma marcada por cicatrizes de ganância. Ao ouvir sobre a onça que brilhava, decidiu caçá-la e provar que era apenas lenda. Se Deus existe nessa fera, quero ver se ele sangra como os outros, zombou. Com armas afiadas e coração endurecido, partiu em meio à neblina da manhã. Mas a floresta não era mais a mesma. Havia algo sagrado em cada passo. Os ventos sussurravam avisos e o som das aves calou-se em reverência. Dário não ouviu o silêncio, e foi o silêncio quem o ouviu primeiro. Por horas andou sem rumo, até que o crepúsculo tingiu o céu de tons dourados, e ali, diante dele, uma sombra enorme surgiu entre as folhas, imponente e serena. Era ela, a onça iluminada. Seus olhos refletiam o universo inteiro. O caçador ergueu a arma, mas o tempo pareceu parar antes do disparo. Um feixe de luz atravessou as nuvens e tocou o chão ao redor da onça. A mata se iluminou, os galhos tremiam, as folhas dançavam em espirais douradas. Dário ficou imóvel, o dedo no gatilho, mas o coração o traiu. Ele sentiu um calor profundo percorrer seu corpo e o medo se dissolveu. A arma caiu de suas mãos. As lágrimas vieram como chuva libertadora. Pela primeira vez, o homem ajoelhou diante de algo maior que a própria razão. A onça o observou em silêncio. Depois se virou, caminhando lentamente para o rio. Quando a ela tocou a água, uma onda de luz se espalhou como a aurora sobre o mundo. Dário caiu de joelhos e chorou, sentindo a presença divina curar suas feridas. No reflexo do rio, viu-se criança, puro, inocente, antes da dor e da culpa. A voz que um dia Miguel ouvira também falou dentro da sua alma arrependida. A fé não se impõe pela força, mas nasce quando o orgulho se cala. O homem ergueu o rosto, sentindo o perfume de flores que o vento trazia. E quando abriu os olhos, a onça havia desaparecido. Restava apenas luz. Ele entendeu então que não a caçara. Fora ele quem havia sido encontrado. Voltou à aldeia transformado, levando consigo a paz que tanto buscara na guerra. As pessoas se reuniram para ouvi-lo e o cético tornou-se testemunha viva do milagre. Ele contava com lágrimas nos olhos. Eu vi a luz e ela me viu também. As aldeias celebraram e a fé renasceu mais forte do que nunca. A floresta agora era vista como templo
e a onça como mensageira do divino. Diziam que onde ela pisava, nasciam flores que brilhavam sobre o luar. Os animais voltaram a se aproximar dos humanos como irmãos reencontrados. O equilíbrio perdido havia sido restaurado, costurado pela fé e pelo perdão. A natureza respirava em harmonia, e o céu parecia mais próximo da terra. Mas no coração da selva, a onça continuava sua jornada solitária e sagrada. Carregava o peso da luz e o mistério de um propósito que ia além da compreensão. Alguns dizem que ainda guarda a fronteira entre o céu e o mundo dos vivos. Outros acreditam que é o próprio Espírito de Deus caminhando entre as árvores. Mas ninguém duvida mais. Todos sentiram o toque invisível de sua presença. E assim, a lenda da onça iluminada se tornou eternidade, fé e redenção. Meses se passaram, e a floresta viveu um tempo de paz e silêncio abençoado. Mas as estrelas começaram a brilhar de forma estranha, como se chamassem alguém. Naquela mesma noite, um incêndio se espalhou nas montanhas distantes da região. As chamas consumiam tudo e o vento levava cinzas por quilômetros de distância. Os animais fugiam em desespero e as aldeias observavam o céu tingido de vermelho. O fogo parecia imparável, um castigo cruel que ameaçava destruir o milagre. Entre o caos, um rugido profundo ecoou. Era a onça iluminada, voltando à cena. Seu corpo cintilava mais do que nunca, como se o próprio sol vivesse dentro dela. Ela caminhava entre as labaredas e onde pisava, o fogo se curvava e morria. A fumaça se dissipava e a luz dourada se espalhava como chuva divina. Animais se reuniam ao redor como em uma procissão guiada pela fé. A onça subiu até o ponto mais alto da montanha, onde o fogo rugia furioso. Lá, ergueu o rosto para o céu e soltou um rugido que parecia cortar o tempo. Do alto, nuvens se abriram e uma luz celestial desceu em espiral sobre ela. Era a mesma luz que a salvara um dia, agora retornava para cumprir o destino. As chamas recuaram, os ventos cessaram e a chuva começou a cair suavemente. Cada gota parecia conter um fragmento da luz que emanava da onça sagrada. Em pouco tempo, a montanha devastada floresceu novamente, verde e viva. O fogo havia sido vencido não pela força, mas pela pureza do milagre. As aldeias abaixo assistiam em silêncio, ajoelhadas diante do espetáculo divino. Homens e mulheres choravam, sem entender o que viam, mas sentindo o sagrado. Crianças apontavam o céu dizendo que a luz parecia sorrir de volta a elas. Era como se o próprio Deus tocasse a terra mais uma vez através daquela fera. Quando a chuva cessou, a onça desceu caminhando lentamente pela relva úmida. Seu corpo brilhava menos agora, mas o olhar ainda trazia o infinito. Ela parou diante de um grupo de aldeões que haviam subido para agradecê-la. Entre eles estava Miguel, agora mais velho, e sua filha curada, já mulher. Ao ver a onça novamente, ele caiu de joelhos, o coração tomado por emoção. "Eu sabia que voltaria", disse ele com a voz embargada pela fé e pela memória. A onça se aproximou e, por um breve instante, encostou o focinho em sua fronte. Um brilho dourado envolveu os dois, como se tempo e eternidade se encontrassem. Depois ela olhou para o horizonte onde o sol começava a nascer. O céu se tingia de cores divinas, como um quadro pintado pelas mãos de Deus. Miguel entendeu, sem palavras, que aquele seria o último encontro entre eles. A onça olhou uma última vez para os homens, depois para o céu e rugiu. O som ecoou pela floresta, profundo, como um cântico que rasgava o universo. Então, envolta em um clarão de luz, ela começou a se elevar lentamente. As folhas se curvaram, os ventos cessaram e a montanha inteira se ajoelhou. Era a ascensão do sagrado, o retorno da luz ao lugar de onde viera. Miguel chorava,
sorrindo entre lágrimas, sabendo que presenciava o impossível. A onça iluminada subiu aos céus, deixando um rastro dourado entre as nuvens. Por instantes, parecia uma estrela viva, cintilando sobre o novo amanhecer. E então desapareceu, como um suspiro do divino, levando paz por onde passou. A floresta permaneceu em silêncio por longos minutos, um silêncio de reverência. Mas quando o vento soprou novamente, trouxe consigo um som familiar. Era o eco distante de um rugido, suave, eterno, cheio de amor e promessa. Miguel ergueu o olhar e sorriu. Eu não fui embora, sussurrou baixinho. Ela apenas voltou para casa. E naquele instante, o sol rompeu por completo, dourando o mundo com nova vida. A lenda da onça iluminada se tornava enfim parte do céu que ela tanto guardara. A floresta despertou com um novo brilho, carregando a memória do milagre eterno. Onde a onça caminhava, flores de luz surgiam, tocando o chão com delicadeza. Animais pequenos e grandes a seguiam, respeitando sua aura divina e serena. Até os predadores mais ferozes agora caminhavam em silêncio e reverência. O rio refletia a luz das árvores e lembrava o reflexo da onça celestial. As aldeias ao redor contavam histórias que passavam de geração em geração. Cada narrativo falava de fé, esperança e da força que a luz pode oferecer. Crianças brincavam perto do rio, buscando as flores luminosas deixadas por ela. Os anciãos sorriam, lembrando das noites em que ouviram rugidos de milagre. A onça continuava a caminhar, silenciosa, deixando rastros dourados no solo. E cada passo era como um ensinamento. A vida se renova na fé e no amor. Ninguém jamais conseguiu tocar seu corpo, mas todos sentiam sua presença. Era um símbolo de coragem, bondade e da intervenção divina em nosso mundo. As aves começaram a entoar canções que imitam o som do seu rugido. O vento carregava fragrâncias de flores jamais vistas, como bênção viva. Os animais formavam uma procissão ao seu redor em reverência silenciosa. A onça caminhava, serena, como se entendesse o peso de sua própria missão. Cada passo seu parecia contar histórias de dor, superação e esperança. A noite trazia estrelas brilhantes, refletindo-se nos olhos da guardiã dourada. Em certos pontos, o céu se dividia em raios de luz que tocavam o solo. Ali, todos sentiam a presença de algo maior, que transcende o entendimento. Miguel, agora mais velho, ainda caminhava pela floresta recordando o milagre. Ele contava às crianças sobre a onça e sobre a fé que muda corações. Ela é a prova de que o impossível existe quando acreditamos de verdade. Até os leões que outrora atacaram passaram a respeitar a presença sagrada. Eles permaneciam à distância, observando, reconhecendo algo maior do que eles. A cada passo, a onça parecia levar consigo toda a sabedoria do universo. Flores nasciam onde suas patas tocavam, como marcas de um mundo iluminado. O som dos rios, o farfalhar das folhas, tudo parecia cantar em seu favor. E a floresta inteira parecia vibrar, sentindo que a paz finalmente reinava. Cada criatura viva entendia que aquele momento era uma dádiva preciosa. A luz da onça iluminava não apenas a floresta, mas os corações que a contemplavam. Humanos e animais agora coexistiam em harmonia, inspirados por sua presença. E assim, o equilíbrio perdido foi restaurado, sólido como jamais fora antes. A onça tornou-se guia, protetora e símbolo do vínculo entre vida e divino. Todos que a viram sentiam que a vida é mais do que a dor que se sofre. Era uma lição de coragem, fé e amor que atravessa o tempo e o espaço. Miguel costumava caminhar à beira do rio, observando o reflexo dourado dela. Ele entendia que o milagre nunca se perdeu.
apenas mudou de forma sutil. À noite, quando o vento soprava suave, ele dizia sentir seu rugido próximo. Ela está sempre aqui, sussurrava, olhando o céu estrelado e silencioso. E a floresta parecia escutar, mantendo viva a história da guardiã iluminada. Até os lugares mais remotos eram tocados pela energia de sua presença. Flores e folhas brilhavam como lembretes do milagre que transformou tudo. O tempo passava, mas ninguém esquecia a lição de coragem e resiliência. As histórias se espalhavam não como boatos, mas como verdade sagrada. A onça caminhava, silenciosa, deixando apenas rastros dourados que ensinavam. Cada ser que cruzava seu caminho sentia o toque da luz e da esperança. E assim, a selva se tornava templo, onde a fé e a vida coexistiam eternamente. A onça iluminada continuava a sua jornada, viva, protegendo a floresta e a paz. Com o tempo, a onça iluminada tornou-se lenda viva, presente em todos os corações. Sua jornada não era apenas da selva, mas do espírito de cada ser que a conheceu. Ela caminhava solitária, mas cada passo reverberava em toda a floresta e além. Flores douradas nasciam a cada pegada, marcando o caminho da esperança e da luz. Animais e humanos aprendiam a respeitar a vida, guiados pela força da fé. Até os leões, outrora inimigos, agora viviam em paz, observando a guardiã distante. O sol refletia em seu pelo, tornando-a quase etérea, como um espírito celestial. O vento soprava suave, carregando histórias de milagre para aldeias distantes. Crianças contavam entre risos sobre a onça que caminhava entre mundos invisíveis. Miguel, já idoso, ainda se lembrava de cada instante em que a luz tocou sua alma. Ele sorria, sabendo que o milagre havia transformado não apenas sua vida. As estrelas refletiam seu brilho nos rios, como lembrança eterna da intervenção divina. A floresta tornou-se santuário, onde cada ser vivia em equilíbrio e harmonia. A onça, silenciosa, caminhava entre árvores antigas como guardiã de segredos sagrados. Ela sabia que seu papel ia além da força, era símbolo de redenção e esperança. Cada rugido agora ecoava não em terror, mas como prece que atravessava os céus. Humanos aprendiam a ouvir a natureza, sentindo a presença da luz que ali habitava. As crianças, ao brincar, sentiam a energia que vinha do coração da onça iluminada. A selva inteira parecia pulsar em uníssono com sua presença serena e poderosa. Miguel caminhava à margem do rio, observando o reflexo da onça em silêncio reverente. Ele entendia que aquele era o legado, fé, coragem e transformação que nunca morrem. Até as árvores pareciam curvar-se, reconhecendo a guardiã que caminhava entre elas. Cada flor que nascia deixava um brilho sutil, lembrando que milagres existem. O céu refletia tons dourados e lilazes, como se pintado por mãos divinas. À noite, um rugido distante ecoava, suave, lembrando que a esperança permanece. A onça sentava-se ao amanhecer, observando o sol tocar as copas das árvores. Ela era vida, luz, símbolo eterno do equilíbrio que rege todos os seres. Seus olhos refletiam céu e terra, passado e futuro, dor e redenção completa. As aldeias celebravam a lenda, agora tão real quanto o próprio ar que respiravam. Homens, mulheres e crianças aprendiam a ver o mundo através da fé e da gratidão. A onça iluminada permanecia, viva, mas transcendendo a própria natureza mortal. Ela caminhava entre rios, árvores e animais, como guardiã do que é sagrado. O vento trazia o perfume das flores douradas que nasciam onde ela pisava. A luz que emanava de seu corpo tocava corações como oração silenciosa. Cada criatura viva aprendia a respeitar a vida, inspirada pela pureza da onça. Até os rios refletiam seu brilho, lembrando que o impossível pode acontecer. Miguel sentia em seu coração que nunca estaria sozinho. A fé permanecia. O rugido final ressoava, não como força, mas como promessa de esperança eterna. O céu se abriu e a lua iluminou a selva, abraçando a onça iluminada com ternura. Cada folha, cada flor, cada animal parecia tocar a harmonia que ela trazia. Ela subiu a uma colina e olhou para o horizonte com majestade silenciosa.
Um último feixe de luz tocou seu corpo, tornando-a quase parte do próprio céu. Ela rugiu suavemente e o som ecoou como cântico de redenção e paz. A floresta inteira parecia respirar em reverência ao milagre que vivia. Miguel sorriu entre lágrimas, sentindo que o mundo tinha se tornado melhor. O sol nasceu plenamente, e a onça desapareceu na luz deixando rastros dourados. Cada pegada brilhante lembrava que fé e esperança nunca se perdem de verdade. A lenda tornou-se eterna, ensinando que a luz sempre encontra os corações puros. E assim, a onça iluminada por Deus completou sua missão, viva na memória e no espírito. A floresta permaneceu em paz, e a história se tornou símbolo de amor, fé e vida eterna.